sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Meu nome é Eline e esse é o Estudante em Quarentena, e no vídeo de hoje vocês vão me acompanhar estudando para concurso. Essa semana que acabou de passar, pra mim eu não estudei nada e eu fiquei simplesmente só existindo. Eu tentei estudar, eu não conseguia, eu tava muito cansada. E quando eu digo cansada não era nem fisicamente, era mais mentalmente mesmo. Eu estava muito sobrecarregada demais. E acabava, eu sentava pra estudar e não estudava nada. E acabei não fazendo mais nada também. Eu fiquei, curti só a presença dos meus pais, fiquei assistindo série, fiquei também lendo. Aliás, já fui pro segundo livro da série Amores Improváveis e, gente, é muito bom, leiam. É maravilhoso de bom. E pra todo mundo que quer uma série de livros pra sair da ressaca literária, esse livro é maravilhoso. E foi isso que eu fiz basicamente. Aliás, eu ganhei essa vela aqui da minha irmã, não sei se eu já falei em alguma outra rede social, essa vela que meu irmão me deu de presente. E, gente, ela tem um cheirinho sensacional. Ela cheira a gengibre. Sabe aquelas balinhas de gengibre? Eu não gosto da balinha, mas essa vela aqui tem um cheiro sensacional. Eu já me organizei, eu marquei 4 aulas para assistir. E essas aulas são bem longas. E não em relação ao tempo de duração, mas elas são divididas em várias partes. E até onde eu vi são 17 partes sobre a organização da administração pública. Então, é bem longa mesmo. E o pior de tudo, eu tive que reescrever uma parte do resumo, porque o professor simplesmente deu um tema em uma aula e depois, em 3 aulas depois, completou, falou mais sobre o tema e, não tem mais onde eu colocar. E se eu ficar retornando o assunto várias vezes, eu acabava confundindo na hora de revisar. Licitação prévia para contratação de serviços, obras e compras. Isso é natural. Isso aqui é válido para todas elas. Todas que vierem da administração pública, há uma obediência à regra geral de licitação. Não tem que discutir, tá bom? Ah, mas existem situações que dispensam aqui necessidade. Ok, mas essa é a regra geral. Essa é a regra geral. Segue o barco, segue o barco. Pronto. Proibição de acumulação de cargos de funções públicas. Aqui, só rápido, ponto. Pontuamento aqui, pontuação. Presta atenção. Quando a gente fala de acumulação de cargos de funções,
Por quê? Quando fala de proibição de regulação, vai para toda a administração pública, toda. Inclusive, eu vou falar na geral, proibição de regulação de gastos e funções. A proibição de regular estende-se a empresas e funções e abrange fundações, empresas públicas, sociedades produtivistas, subsidiárias, sociedades controladas, ok? Direto e indiretamente no poder público. Todas essas têm algum tipo de poder público, todas essas são proibidas no que tange à população. Professor, mas essa proibição é absoluta? Não, não é absoluta, ela é relativa. Mas adiante algo, derivado de maneira mais completa, lá na parte de agentes públicos. Então, quando se analisa a possibilidade de acumulação, quando se analisa a possibilidade de acumulação de cargos e funções, eu não estou muito preocupado em saber se é uma carteira porque é proibido para todas elas. Eu tenho que analisar o cargo, então, por exemplo, a gente vai ver, isso estuda, quando tem o assunto público, a gente estuda que o professor pode acumular com o professor. Então, professor público pode acumular. A gente interessa se o professor é da autarquia, ou se o professor é de empresa pública, ou se é da União, ou se é do município, o professor pode acumular. Entendeu? Então, a proibição da acumulação teoricamente se faz na administração pública. Direta, indireta, privada da administração pública, está tudo proibido. Ok? Beleza? Então, só para mais estudar, vamos seguir. A gente segue agora a questão de limitação ao teto remuneratório. O que é o teto remuneratório? Também outro assunto a aprofundar na parte de agentes públicos, aqui basta você saber as autarquias se submetem ao teto remuneratório. O artigo 37, inciso 11 da nossa Constituição Federal, estabelece que há um limite para que as pessoas jurídicas da administração pública direta e indireta paguem aos seus servidores e vale para as autarquias. Eu diria que basta aplicar para toda a administração pública, menos para empresas públicas e sociedades públicas. Tem um asterisco, tem um asterisco. Então, só tomar esse cuidado. Só tomar esse cuidado, tá? Você entenda, mas desenvolver daqui a pouco empresas públicas e sociedades progressistas. Para a autarquia, estamos falando de teto remuneratório. Tudo bem? Vamos lá, não sei se você sabe, aquele famoso OBS, famoso OBS. Você sabia que o teto remuneratório ele é analisado por entidade federativa, né? Professor, não, por que você falou? Eu não entendi o que você falou. Então, é o seguinte, se é uma autarquia municipal, o teto é do prefeito. Se é uma autarquia estadual, é do governador. Se é uma autarquia federal, aí chega lá no Supremo Tribunal Federal do Presidente. Então, aqui o teto remuneratório, ele tem, na verdade, andares, né? Ele tem andares, ou seja, o andar municipal, é o prefeito, é o prefeito. O governador, o executivo, entendeu? Então, tá ficando isso aprofundado, nós vamos conhecer mais lá na parte de comércio de social. Então, bora colocar na nossa tela, limitação ao teto remuneratório, artigo 37, inciso 11. Características outras aqui, tem um exemplo aqui, mas eu diria não tão cobradas assim, mas seus bens e rendas são patrimônios públicos com destinação especial. É o que a gente chama de bem público. A gente pode dizer que os bens das autarquias são bens públicos. Isso aqui é interessante, não propriamente por questões das autarquias, mas porque quando a gente chega na empresa pública e sociedade economista, os bens não são públicos. Sabia disso? Os bens não são públicos. É mesmo, não são. O Código Civil expressamente diz que só são públicos os bens das PJs de direito público. Os demais bens das outras pessoas, independentemente da natureza dela, são bens privados. Então, para as autarquias, voltando para nossa tela, nós temos aqui como bens públicos, e isso gera o quê? Gera uma impenhorabilidade dos seus bens. Impenhorabilidade, ou seja, não vai poder bloquear os seus bens. Ou seja, nós temos a proibição de uma constrição, deixar o bem preso, não pode, é proibido uma impenhorabilidade. Essa impenhorabilidade é absoluta ou relativa? Ela é relativa, ela é uma regra geral. Existem situações excepcionais, menor do tema bens públicos, tá? Mas a regra geral é que os bens das autarquias, os serviços públicos, eles são impenhoráveis. Você nessa forma, os bens das autarquias são penhoráveis, errados, são impenhoráveis, porque eles não podem ser bloqueados. Por que eles não podem ser bloqueados? O pagamento das dívidas das autarquias é feito pelo chamado regime precatório. E o vídeo já vai ficando por aqui, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curtem, compartilhem, comentem bastante, que eu vou adorar ver os comentários. E é isso, vou finalizar minha noite lendo mais um capítulo do livro. Gente, esse livro é muito bom. Eu já fiz muitas marcações nele. Simplesmente muito bom. Um beijo e tchau!